Beleza? E estas foram as informações do nosso Jornal de Brusque do Comunidade desta terça-feira, dia 2 de agosto. A gente volta amanhã com mais informações aqui na tela da TV Brusque, onde a informação é mais completa. Acesse nosso site tvbrusque.com.br e fique por dentro das informações da nossa região. Grande abraço a você, obrigado pela companhia, pela audiência. Fique com Deus, uma excelente terça-feira e amanhã estamos de volta. Tchau, gente, se cuidem. De Brusque, oferecimento Avan, tudo num só lugar, tudo na loja, tudo no site. E Sicoob, as melhores soluções financeiras para você. Faça parte.